Então a gente vai começar aqui com uma vítima da manhã dessa segunda-feira. Conta um pouco pra gente como foi que aconteceu toda essa situação. Eu vinha pra rua, né, em direção aqui ao centro. E aí quando eu simplesmente senti uma pessoa vindo me acompanhando na moto, né? Ali naquele acesso daquela rua que vem por dentro do Macabal, que dá acesso aqui a Coelho Dias. Que eu vinha sair pra, nessa rua que sai aqui no Carvalho, né? Só que como eu vi que aquilo estava diferente, ele me acompanhando em muito buraco, eu olhei pro lado e vi. Ele pediu para mim parar e eu não parei. Eu não parei e acelerei a moto e ele atrás de mim me seguindo, eu acelerando a moto e buzinando e pedindo socorro, dizendo que ele queria me assaltar. Foi quando eu vi um carro, né? Vi um carro, só que eu não sabia realmente de quem era o carro, que carro era. No nervoso, na agonia, com medo. E aí foi que ele entrou em outra rua, né, e me seguindo todo o tempo. Foi um trajeto muito grande, ele me seguindo e pedindo para atrás de mim, né, me seguindo como se fosse realmente queria alguma coisa. Qual foi a sua reação na hora? Nervoso e correr, eu tinha que correr na moto. Quanto mais corria, quanto mais para mim eu ficasse distante dele, era melhor. Gritando socorro, gritando. Tinha passado uma situação nunca na minha vida, assim, eu nunca, até agora eu tô aqui. Em pânico, nervoso, meu Deus do céu. Mas ele chegou a levar a motocicleta? Não, não levou. Não levou a motocicleta de jeito nenhum. Mas ele, se por causa de mim mesmo, né? Porque se não fosse também, graças a Deus que apareceu policial. E aí, correu atrás dele, pegou, agarrou ele, já subi já depois, né? E aí, tô aqui. Você já tava procurando pessoas para lhe ajudar a reconhecer ele, também, era isso? Também, já tinha ido procurar em alguns lugares, né? Em câmeras, se tinha câmeras, para saber, né? Porque do jeito que ele fez comigo, ele pode fazer com qualquer outra pessoa. Principalmente na situação que ele tava. Porque essa eu moto... sei que ele tava... Essa moto tá aqui, é que ele tava, hein? Essa daí é que ele tava. Tá, essa bronze bem... Tu acelerava ele atrás. Eu acelerava ele atrás, eu buzinava. Ele só disse na hora, um momento ele se para e continuou me seguindo. Para, eu acelerando e ele acelerou atrás de mim, me seguindo. Porque se ele não tivesse algo assim de querer me assaltar ou fazer algo comigo, ele não ia me seguir mais, né? E não, porque eu não conheço, não sei quem é ele. Como é que a pessoa do nada chega perto de você e vai mandar você parar a moto, né? Sem conhecer, sem nada. Tipo, aí eu não. Ele tava só, tava com outra pessoa? Não, ele tava sozinho. Ele tava armado? Tava com a faca. Com a faca. Uhum. Você reconhece como esse mesmo que o policial acabou prendendo? É esse daí, não tem dúvida. É esse bem daí. Eu olhei bem pro rosto dele e é ele mesmo. Não tem pra onde correr. Momento de pânico. Meu Deus, eu acho que eu... Não sei nem como foi que eu caí. Não caí desse jeito. Não sei nem como foi, porque eu sou muito nervosa. E eu, graças ao meu bom Deus, que correu tudo bem, né? Não levou nada e tá tudo sob controle. A gente vai conversar também aqui com o policial, o Cabo Carvalho, que acabou atendendo essa situação. Entrando de serviço, quando se deparou com essa situação, né? Bom, eu tava me deslocando da minha residência até o quartel para assumir o serviço. Momento esse em que lá na Vila Coelho Dias eu vi essa perseguição acontecendo, né? Um indivíduo de moto perseguindo uma mulher também de moto e mandando ela parar. Percebendo que se tratava de uma tentativa de assalto, então eu comecei a acompanhar a situação, dei voz de parada para o indivíduo. Ele não parou, tentou se evadir do local, fugindo na sua moto. Eu estava no meu carro particular, estava ainda de folga, né? Porque eu ainda iria assumir o serviço. E persegui ele pelo bairro Vila Coelho Dias e pelo Parque Manuel Lacerda. Consegui alcançá-lo, mesmo ele estando de moto e eu de carro. Quando eu parei, consegui que ele parasse, ele ainda resistiu à prisão, não quis descer da moto. Foi necessário usar a força para imobilizá-lo, para algemá-lo. E aí então, ao revistá-lo, eu percebi que ele estava com a faca. Ele de fato ia assaltar a mulher. E aí nesse momento, ali ele imobilizado, algemado, já desarmado, eu tirei a faca dele e aí pedi o apoio da viatura policial, que chegaram lá os meus companheiros que estavam de serviço. Então essa onda de assaltos que tem acontecido aqui na cidade de Macabal, pelo menos um deles acabou sendo evitado aí. É, exatamente. O serviço do policial militar, ele tem um tempo de duração, mas a gente nunca deixa de ser policial. Eu estava de folga, indo assumir o serviço. Mas, mesmo assim, um compromisso de proteger a sociedade fala mais alto.
E aí eu pude efetuar essa prisão usando aí do tirocínio policial. Graças a Deus a vítima aí acabou reconhecendo também o indivíduo e não teve os seus bens subtraídos. Reconheceu porque o indivíduo se colocou do lado dela, dando voz de parada para que ela pudesse entregar seus objetos ou algum bem. E aí ela pôde reconhecê-lo, né, e veio aqui à delegacia para fazer a devida denúncia. Tá bom, a gente conversou com o Cabo Carvalho, da equipe da Força Tática do 15º Batalhão. A motocicleta que ele estava é essa aqui. Se você reconhece essa motocicleta como sendo uma das motocicletas que acabou realizando alguma prática delituosa aqui na cidade de Bacabal, você entra em contato com a Delegacia Regional de Polícia Civil ou até mesmo com o quartel da Polícia Militar, porque se provavelmente esse indivíduo acabou tentando realizar esse assalto em plena luz do dia, no início da manhã, né? Ele provavelmente deve ter cometido outro ato delituoso aí na cidade de Bacabal. Em especial naquela área do... Essa área ali do Parque Santa Clara, próximo ali a Eurosono, próximo à Associação da Polícia Militar, aquele horário de 6 para 7 horas que há uma movimentação a mais naquela avenida que dá acesso ao bairro Novo Bacabal. E também, caso os policiais não tivessem agido, no caso o policial, o Cabo Carvalho, tivesse agido de maneira rápida, provavelmente essa moça seria mais uma vítima desses indivíduos aqui na cidade de Bacabal. Então, se você reconhece essa motocicleta como sendo uma das motocicletas que acabou sendo utilizada em alguma outra prática delituosa, entre em contato com a equipe da Polícia Militar, que com certeza esse indivíduo vai passar um tempo a mais atrás das grades.